É muito gratificante pelo trabalho que a gente tem feito ao longo dos anos, não só nós, mas toda a nossa equipe, e participar aqui com todos esses empreendedores, empresários aí, com tanto que está acontecendo no país, mas empreendendo, é muito, muito, muito gratificante mesmo. Eu estou há 28 anos fazendo esse tipo de trabalho. Nesses 28 anos eu passei por algumas empresas, até que eu decidi, junto com a minha família, constituir uma empresa diferente de tudo aquilo que a gente viu, focada no empreendedorismo, na avaliação humana, no empoderamento da mulher, ou seja, ser mais humanitário, ser mais renovador e ser muito mais prático no dia a dia.